pessoal, olha que legal aqui nosso lançamento. Base magnética, né, ó. Um super imã aqui, pra grudar, protegido com uma camada de borracha, né, pra aderir bem mesmo. E ele vai em duas versões, ó. Essa com conector UHF e UHF fêmea, né. Você rosqueia a antena aqui. Não tem nenhuma aqui, tem uma aqui. Aqui rosqueia a antena aqui. E aqui você rosqueia seu cabo de acordo com seu rádio HT, né. E é só usar. E a outra pegada vai ser sem o conector, você rosqueia o cabo direto aqui e rosqueia a sua antena. Com isso você não vai ficar amarrado na base, que quer dizer que quebra o cabo, você joga a base inteira fora, né? Hoje não. Quebrou o cabo, só substitui o cabo e mantém a base. É um produto de alta qualidade, desenvolvido aqui no Brasil, tá? Gerando empregos aqui mesmo. E a pegada dele é que ele gera um downforce aqui, ó. Vem um vento aqui, né? Ele empurra a base para baixo, fixando mais ainda. E com isso, mais estabilidade, tá bom? Somos uma empresa de engenharia, gerando empregos aqui no Brasil. Tá bom? E com essa base aqui, você vai poder falar de onde você quiser, uma operação especial, uma transmissão em campo aí. Serve para caminhão, para ônibus, veículos, né? Tudo que for carcaça, né? O teto magnético, tá bom? E no outro vídeo a seguir, a gente colocou aqui na sequência, vai ter explicação de como orientar a antena, né? Pra ligar lá direitinho no teto do carro lá, tá bom? Meu, muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Um abraço aí por seguir nosso canal, tá? Ó, não se esquece de se inscrever aqui embaixo e deixar seus comentários. Somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. Com mais de 8 anos de mercado. Tá bom? Ó, tudo em alumínio, feito pra durar. A parte exposta aqui de aço inox, tá bom? E é a nossa pegada, vai ser vendida em 3 versões. A base de alumínio sem o conector, com o conector UHF e UHF e com cabo, né, pra você rosquear a sua antena aqui. Tá bom? Meu, muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu! Have to worry about nothing, 'cause we got the fire and we burning one hell of a something. They're gonna see us from outer space, light it up like we're the stars of the human race, human race. When the lights turn down, they don't know what they heard. Strike the march, play it loud, giving love. We can light it up, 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 so they can put it out, out, out.
and we gonna let it burn, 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 burn. We gonna let it burn.